Deixa eu ver, Marcelo, levanta o dedo aqui aí. Aqui embaixo. Só pra... tá, obrigado. Tá bom. Não, minha intervenção, ministro, é apenas para colocar dois pontos. Primeiro, a Coalizão Brasil Clima, Floresta e Agricultura, em 25 de outubro, organizou um posicionamento sobre RED que vai bastante na linha do que a senadora acaba de colocar. Em primeiro lugar, estimulando um amplo debate, e em segundo lugar, ensejando que a gente possa olhar com novos olhos as oportunidades que o mecanismo de RED Plus pode oferecer. A coalizão tem mais de 150 membros e nós temos algumas regras que permitem a gente assinar ou não documentos, e em função de que o processo não permitiria essa ampla convocatória, nós não assinamos a carta que lhe foi entregue. Mas o que eu gostaria de fazer, já que o nosso posicionamento foi mencionado na carta, é, por favor, oficialmente entregar à Vossa Senhoria o nosso posicionamento de RED para deixar claro os 5 pontos que temos aqui demonstrados e esse pedido que vai diretamente em consonância ao que o senador Viana colocou, que é a necessidade de ampliar o diálogo.